Fala, meus queridos, beleza? Leandro? para mais um vídeo aqui para vocês. E nesse vídeo eu vou mexer aqui toda vez nesse microfone, galera, para que mostre aqui se tá verde, para depois não descarregar a bateria e eu não saber e ficar mudo, né? Bom, queridos, é... eu vi aqui alguns comentários de vocês sobre a comparação de imagem desse aparelho para qualquer aparelho da Tingosto. Então eu coloquei o K20 Plus, né? que é o processador 3507S. E para quem não sabe, o tipo de bug que perguntaram também tá lendo, qual é o bug que apresenta? É a ausência de sinal quando você coloca no Band News HD, tá? Se você colocar no Band News HD e perceber que ele vai travar, aquela TP é o bug, o bug é nela. Você tem que colocar na Band News, tá? Pode ser que tem gente que assiste canais de outras TPs, <laughs> desculpa e não apresenta esse problema. Então é a TP que usa Band News. Você bota lá Band News HD. Fica nela e vê se ela vai, o sinal vai ficar indo e voltando, tá? Então esse bug aí que eu estou é, explicando para vocês. Bom, galera, veja só. Eu testei com bastante calma, tá? Visual. Eu não botei placa de captura aqui. Eu testei visualmente esse aparelho aqui e esse, tá? Primeiramente eu testei esse aparelho aqui. E coloquei no H2, no History 2, por quê? Porque a logo do History 2, para quem não sabe, ela é bem nítida mesmo. Ela é bem nítida, ela não fica borrada. Tá? Tanto o History normal como o History 2. Aí eu testei o canal H2. E no History 2 eu fiquei observando como ficava se comportando a logo do History. E de vez em quando borrava e ficava. Ela... Vou explicar para vocês melhor. Ela, fica... ela já era um pouco mais borrada e borrava mais ainda, dependendo do cenário que estava sendo renderizado. Tá, toda aquela imagem que parece para vocês, galera, elas são renderizadas por causa da sua GPU que tem aqui dentro, então às vezes ela perde um pouco a qualidade para poder lhe, lhe, lhe passar aquela imagem em alta velocidade, entendeu? Na velocidade correta que é 60 quadros por segundo. E eu eu fui até, eu até olhei assim e digo, caramba, tá meio borrado aqui o history. Vocês podem fazer um teste, tá? Vou dizer que é mentira. Aí eu digo, caramba, tá borrado. Deixa eu ir nas configurações de resolução. Cheguei lá na resolução, estava 1080x50. Botei 1080x60 para aumentar 10 quadros ainda ali de, de é, movimentação. Coloquei ali 1080x60, continuou da mesma forma. Borrado lá a logo da History. Beleza. Eu fui e coloquei depois o K50. Aproveitando que ainda estava no mesmo canal, eu fiquei pensando assim: pô, vou ver se pode ser. Aí o borrão da logo né, tá meio borradinho. Vou ver se pelo menos é porque pode ser a programadora, que naquele exato momento, com aquele mesmo canal, aquela, aquela mesma programação que tá passando ali, né? possa ser que esteja. É, possa ser que seja da programadora. Vamos pensar assim. Né? Eu pensei, né? Quando eu coloquei isso aqui, meu filho, a imagem foi totalmente diferente, viu? <laughs> Na hora. Com a mesma programação, a diferença foi alguns segundos para ligar ele. Né? Que ele liga entre 45 segundos. É normal. É, é, esses processadores são assim mesmo. Entendeu? Então, galera, hoje a imagem totalmente nítida, galera, totalmente realçada, o agarro bem nítido, bem nítido, não saía de momento nenhum, entendeu? Não tava, tava com polígono, que é coisa natural, isso aí não vem nem, nem do aparelho, tá? Pra quem não sabe, isso já vem da própria emissora. E eu olhei e digo, caramba, faz uma pequena diferença. E você só percebe realmente essa, esse tipo de distorção ali de, de realção de imagem, de nitidez, vamos dizer assim, nitidez, né? É, na televisão de 50 polegadas Entendeu? Porque quem está perto aqui, por exemplo Eu estou aqui do lado de uma televisão de 50 Claro que eu assisto distante, mas eu estou do lado Então quando eu olho aqui, eu estou vendo a logo perto de mim Então ela está muito grande Então você vai perceber que a logo ali Vai ter alguma coisinha ali Mas o que, é que acontece galera que Se a logo, para quem não sabe Se a logo estiver bem realçada A imagem em si por trás vai estar com a qualidade melhor também. Então, galera, eu sempre deixei bem claro, na média de agora, que os processadores Altec têm uma qualidade de imagem bonita, porém, é um pouco limitada por causa do seu processador. Entendeu? Já os links e o iCiricum são os top em qualidade de imagem. Entendeu? Então, eu fiz um check-up, Por isso que eu comprei esse aparelho. Eu disse para vocês que eu iria checar a imagem, iria checar funcionamento, então... Na qualidade de imagem, tanto o Huracan como o K40, ele perde um pouco a sua qualidade devido ao seu processador, tá? O processador realmente tem essa deficiência. É dele mesmo, tá? Então foi bom porque eu fiz um teste aqui, não só nele, eu fiz um teste também no K40 e deu o mesmo, mesma, mesmo borrão. Já no K50, a qualidade estava normal, né? Como é que você diz normal, né? Normal, galera. Eu falo porque eu tenho aqui também a Claro, entendeu? A Claro TV e eu vi que realmente estava normal, entendeu? Então não estava borrada. Então é a estava com a mesma imagem que realmente o K50 está reproduzindo. Lembrando que o K50 tem uma GPU melhorada, tem uma capacidade de memória RAM melhorada, entendeu? Aumentada, né? Então isso dá folga ao seu processador para que ele trabalhe com uma qualidade mais superior. Isso é motivo do aparecer ruim? Não, isso é para pessoa exigente, galera. A gente que trabalha muito, galera. Eu trabalhava, eu trabalhava com isso desde a época da televisão de tudo. Vocês são técnicos em eletrônica, se lembra que a gente tinha que tirar o contraste todinho da TV, tirar a cor todinha para poder configurar ali todo o procedimento, ou tirar alguma mancha que estava na tela com ímã, que a gente tirava. Geralmente a gente fazia o processo de desmagnetização, que a gente chama, né? Mas a gente sempre. Percebia que a qualidade de imagem não estava muito nítida, Daí a gente às vezes mexia no anel de convergência que ficava atrás da defletora da TV. Então é coisa técnica que os técnicos não entendendo que eu estou falando para que a qualidade da televisão fique melhor, principalmente nas nossas TV. A gente marcava primeiro os anel de convergência né, que ficava do lado da, da, é, atrás da defletora e ficava ali fazendo alguns ajustes para que ali a gente conseguisse pegar um melhor de qualidade de curto. Entendeu, galera? E daí, queridos, o que é que eu digo pra vocês? A gente já tem experiência em perceber que algo tá ali, entendeu? Algo tá um pouquinho perdendo a qualidade, entendeu, galera? A mesma coisa são as televisões de pixels, que são essas agora, né? Antigamente era a televisão de fósforo, essas agora são de pixels, né? Então, galera, é... a gente percebe quando desfocou aqui um pouco, porque assim, pixels não desfoca. É fato, entendeu, galera? Não existe esse negócio de, de nitidez. Tem nitidez, tem. Eu tô dizendo assim: a nitidez que a gente usava na TV de tubo, entendeu? Quando A gente percebe aquele desfocamento de rapaz. Já percebi que essa parede aqui não tem uma qualidade muito boa, mas para ter certeza, eu vou botar outro, né? Para ver se pode ser um problema na emissora que às vezes ela diminui a qualidade. Já peguei um history aqui com uma qualidade péssima, entendeu? Mas... Naquele momento, eu realmente fiz os testes e realmente comprovo para vocês o K50 ele tem a qualidade melhor. Ah Leandro, mas é só no history não quando ele o, a, o history só mostrou que ele tem mais detalhe de imagem, entendeu? Sim. Mas em qualquer outro canal que você for assistir, vocês vão perceber. Posso ser que vocês visivelmente não tenham a experiência que a gente tem de, de, de técnico de, de analisar a reação de imagem, mas se vocês tiverem um e outro, não precisa estar perto da TV, vocês vão ligar um e olhar aquele canal né e depois você pegar é, o mesmo é, o K50 ligar ele e olhar também de lado e vai perceber que tem uma melhoria você não vão perceber que teve uma você não vai perceber o detalhe aonde foi é, melhorado mas vocês vão perceber de pô, pera quando eu botei isso aqui agora melhorou alguma coisa eu estou percebendo que melhorou não vai perceber os detalhes que a gente técnico percebe tem gente que até percebe isso não precisa ser técnico mas tem gente que não percebe né mas o que eu estou passando para vocês, galera, é que isso é normal, tá certo? Não significa que a gente vamos condenar o um aparelho por causa disso, não. O aparelho entrega uma funcionalidade muito boa, tá certo? Agora a televisão de 50 polegadas para cima, é... provavelmente ele vai dar um borrão até maior. Na televisão de 60, 65, 70, né? Que a galera procura muito, a televisão até de 70, 70 polegadas, entendeu? Aqui, aqui eu tenho 50 e 58. Entendeu, galera? É por isso que vocês podem observar que eu trabalho sempre com processadores, não Litec. Já perceberam? Vou dar um exemplo. Na minha sala, qual é que tem? Sempre tava ali um Dolphate Prod, entendeu? Tava lá, esse tava o Dolphate Prod, tava lá o. Eu deixei o K20 por um tempo e já tava percebendo um pequeno borrão, mas tudo bem. Não tenho certeza, percebi ali. Vou olhar aqui com mais detalhe com o tempo. Mas ali na sala, o que é que eu deixo lá? Eu deixo um Dolphate Vortex. Por quê? Porque mesmo ele no CS, ele tá rodando um realçado com a qualidade de imagem boa. Por quê? Porque ele é processador Avalink. Então, o processador Avalink por si só ele já tem uma qualidade de imagem mais nítida, tá? Vamos dizer assim, uma nitidez melhor do que o, o Alitec. Eu já falei em vários vídeos desde da época, para quem não sabe, do Tannig é, P918, se eu não me engano, galera. Era o P918 que eu tinha aqui na. Né? Eu transformei ele em Dorsato, alguma coisa. Eu não me lembro qual era o Dorsato que eu tinha transformado. Então, assim, galera, isso é uma coisa natural dos Alitec. Já o GX. Também tem uma perca de qualidade, mas os Link e e Silicon. O silicone é que ele tem uma imagem melhor ainda, para quem não sabe. Entendeu? Mas pelo menos eu tô passando para vocês aqui o que me pediram. Eu fiz uma comparação e realmente compa é, já sabia, mas eu não tinha é, assim, não pensei, pensei na, na minha opinião. Pô, 3507S, M2526 deve ter melhorado alguma coisa, mas não. Ainda contou com a mesma qualidade de imagem que o 3505. Então era melhor estar no 3505, velho. Não precisar mudar de processador e tá com bugs, né? Entendeu, galera? Então, essa é a dica que eu tô passando para vocês em relação à qualidade de imagem. O K50 tá show de bola, certo? Não só ele, qualquer aparelho que tenha um processador Avalon que tenha uma qualidade de imagem show de bola, isso eu já expliquei para vocês, certo? E os processadores Android que são os de Silicon, tem uma qualidade de imagem excelente, tá? Fica essa dica para vocês. Muito obrigado àquele que deixou aquele like antes de ver o vídeo. Muito obrigado, você é esperto. Tamo junto. E muito obrigado a todos vocês aqui que acompanham o nosso canal. Que Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Valeu.